Muito bom dia a todos. Vídeo boletim manhã de domingo, começando por Torres, lá pelo Mores de Torres. Hoje nós temos meio metro em toda a costa gaúcha, a corrente fraca de norte, vento nordeste fraco a moderado, ganhando força, principalmente no norte aqui, no litoral norte do Rio Grande do Sul, mas para a divisa aí, com Santa Catarina, o vento mais fraco. Aqui agora o pier de Atlântida, como vocês podem ver também, ondas de no máximo meio metro, água clara, água quente ainda, agora passando para o pier de Tramandaí, água quente ainda, em torno de 19 graus, dá para dar o banho aí tranquilamente, com uma vestezinha, dá aquela queda tranquilamente com uma vestezinha, no máximo um short por enquanto, mas logo logo as temperaturas vão diminuir. No momento, ainda dá para aproveitar, galera, o inverno é longo, então bora para a praia, bora para a água, para quem está começando a surfar, para quem está aprendendo a surfar, hoje é um dia excelente. Temos a previsão de terral para amanhã e também para terça-feira, então vamos aproveitar aí e surfar. Cia da Casa Ferragem aberta hoje também, no caminho da praia, aqui, esquina com a Flores da Cunha. Tennessee Steakhouse, Levanta Gaúcho Assados, no caminho da praia, o melhor hambúrguer do litoral. Levanta Gaúcho Assados nos fundos do Banco Santander, aquela carninha assada na brasa. E também a Casa de Carnes Levanta Gaúcho, mais conceituada do litoral gaúcho, com teleentrega para o teu churrasco. EB Surfboards, as pranchas da família Ondas do Sul, óculos Lupter, Billabong Brasil, marca multinacional, patrocinando o nosso vídeo boletim sempre, Websul Telecom, parceiro desde o início de tudo.